Fala galera, a gente é Blur na área e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E aí, como é que vocês estão? Tudo certo? Espero que todos estejam bem. Estamos aqui andando de mod, o mod que eu tô trazendo hoje pra vocês. Ele vai estar acrescentando alguns itens, furnitores. O nome do mod é Let Galleons, eu acho que é assim que se pronuncia, é Let Galleons Furniture, eu vou deixar na descrição, qualquer dúvida, junto com o link dele. E todos esses itens que eu vou estar pegando aqui, eles são craftáveis. Eu não vou mostrar como crafta tudo, porque é item pra caramba, mas vocês, na página, na descrição do mod, vai ter um link com os IDs deles. E nesse link aí, onde tá todos os IDs, com o nome dos itens e tudo mais, vai ter a receita como fazer cada um. Um blowtorch eu acho que é o suficiente para aparecer grande parte desses itens. Mas vamos lá, eu vou pegar eles por comando. E como é item pra caramba, o ID eu não vou deixar nem na descrição, porque senão vai ficar complicado, é muita coisa. Quando eu terminar aqui vocês vão entender do que eu tô falando. Esse primeiro aqui, 17.601, caixa registradora. O próximo é 17.602. Seria cardboard box, uma caixa de guardar cartão ou algo do tipo. É 17.603, um barril. Todos esses itens aqui eu acho que são itens que tem no Unturned normalmente. Só que aqui é uma maneira que você pode estar craftando eles e colocando dentro da sua casa, para deixar mais realista. Isso aqui é interessante, eu conheço muita gente que vai curtir pra caramba ver isso daqui. Portable dumps... Nossa senhora. Ah, é uma lixeira. Dumpster, eu acho que é assim. Portable dumpster. O outro é 17.605, uma cabine de metal. É, acho que ela tá contando. Não, tá certa. Aqui, beleza. Será que dá pra gente... Nossa. Caraca, dá pra guardar as coisas aqui dentro? Todos e... Não, peraí, isso aqui. Ah, caraca, dá pra colocar combustível nisso daqui. Caramba, que doido. Isso aqui também é um baú pequenininho. Isso aqui também é outro baú. Caraca, tudo funcional. Aí sim, hein? Peraí, esse aqui é um metal cabinete. Então o próximo é 17.606. Uma cadeira. Felizmente ainda não tem como a gente sentar, né? Mas quem sabe logo. 17.607. 17.608. Eu tô ficando confuso, já é muito número. Ok, das cadeiras parece que acabou. Tá aqui a cadeira Birch, Maple e Pine. Aí na sequência a gente tem um item chamado Metal... Não, é... Dishwasher. Beleza, eu acabei de ver que eu pulei a cadeira de metal, que o ID dele é 17.609. Aqui, ó, desculpa a cadeira, eu não tinha visto. É muito número, dá pra se confundir facinho. O próximo aqui é um item chamado Cluff Dryer. Deixa eu ver, 17.611. Pra quem tá na dúvida de como eu tô colocando os números direto ali, eu só copiei a metade do código e só tô substituindo no final. É, o próximo seria 17.613. Esse daqui é a máquina de lavar, esse aqui acho que é a secadora, né? Esse aqui é um armário pra vocês estarem colocando as coisas. Ah, que isso, não dá pra guardar as coisas. Aqui dá, ó. Aqui também dá. E esse aqui não dá. Ah, mancada. Na sequência, pera aí, eu acho que eu peguei o 13, seria o 12. Tô pulando item pra caramba. 17.612 é esse aqui, Cluff Washer. O outro era Dishwasher. Esse aqui também dá pra guardar as coisas. Eu acho que os quatro têm o mesmo tamanho. Esse aqui, o nome dele seria Birch Storage Shelf. Tem Birch, Maple e Pine, que é a sequência, né? A próxima seria esse D, só que 14. E depois seria esse D, só que 15. Aqui. Você só tá indo embora? O estranho é que essas daqui era pra ter como guardar itens, né? Mas não, infelizmente não tem como. Mas faz parte, vamos continuar, né? O próximo aqui, o ID dele é 17.620. Ele segue a sequência desses, só que ele é tipo de metal. Tipo de metal, é. Ele é uma, só que de metal. Ó, mó bonita ela perto das outras. As outras são legais, só que daí se coloca isso aqui perto, elas meio que perdem um pouco o brilho, né? Acontece. A próxima é Mailbox, uma caixa de correio, 17.622. Aqui. Também dá pra guardar itens aí, ó. Colocar na frente da casa de vocês. Isso daqui, né? A maior parte dos itens pra roleplay deve ficar bom pra caramba. É, na sequência tem 17.623. Seria um double bed.
Ah, uma cama de casal. Nossa senhora, só isso aqui já vai ocupar metade do espaço. Deixa eu tentar colocar ela por aqui, mais ou menos. Deixa eu ver aqui. Cama de casal. Tem a white, blue, green, orange, purple, red, yellow. Caraca, é muita cama. Deixa eu colocar todos aqui. Vai do ID 17.623 ao 17.629. E a última que eu falei, né? 629. Tá aqui. Beleza. Eita. Todas as camas aqui de 17.623, 24, 25, 26, 27, 28 e 17.629 é a última. Tem como dar claim nessa cama, só que acho que só uma pessoa que vai dar claim, não dá para as duas pessoas darem claim. Na sequência, já vamos partir para a cama comum, que é 17.630. Deixa eu ver, aqui ó, cama padrãozinha, vou até colocar ela aqui embaixo para ficar de boa para vocês verem. Aqui, coloquei todas as camas. Nossa, tá bem alinhado, né? Coloquei todas as camas aqui pra vocês verem. 17.630, 631, 32, 33, 34, 35 e 17.636. Essa última aqui. Como eu falei, todos esses itens aqui, eles são craftáveis. E fora que dá pra vocês estarem utilizando, dá pra dar claim aqui também. Pera pra caramba isso daí. Acaba que o item se torna funcional. Usar essas cadeiras aqui, né? Essas cadeiras, algumas coisas aqui não dá. Serve mais para efeito estético, deixar mais bonito. Mas tem vários outros itens aqui que vocês podem estar utilizando como armazenamento. Galera, mas é isso aí. Espero que vocês tenham curtido. Se vocês quiserem estar indicando algum outros mods ou mapas também, fiquem à vontade, coloca nos comentários que eu vou estar dando uma olhada. Uma coisa que eu achei interessante, até compartilhar aqui, essa reserva de combustível. Eu vou pegar um galão de combustível cheio para ver quanto que a gente consegue abastecer isso daqui. Até aí... Era isso que eu ia fazer antes que eu esqueça de novo. Beleza, peguei um galão aqui, ele tá com capacidade de 100%. Vamos ver, a gente encheu ali em 100% e aqui... Ah, 20%, ele tem a capacidade de um galão de combustível, pelo que deu pra perceber. Então, já era, né? Um galão de combustível. Vários barris desses daqui na casa, eu acho que fica fera pra caramba pra gente estar armazenando combustível. Se vocês não me seguem no Twitter, já segue aí e fique por dentro de tudo que tá rolando no canal. Se não forem inscritos, se inscrevam pra receber todos os vídeos, já marque o sino, que daí vocês serão notificados, pelo menos diz a lenda que vocês serão notificados sempre que um vídeo novo sair no canal. E não deixe de conferir todos os vídeos e séries que estão rolando aí. Esses itens, eu vou deixar o nome do mod, o link do mod na descrição e o ID de todos os itens vai estar na descrição do mod lá. Como é item pra caramba, não vai ter como eu colocar na descrição aqui do vídeo, infelizmente. Mas é só acessar lá o mod e na descrição vocês vão ver um link escrito ID, alguma coisa. Clica no link e ele vai direcionar para uma seção com todos os IDs, o nome do item e como que vocês fabricam, ou melhor, como que vocês vão estar craftando cada item, o que, que é necessário. Mas por enquanto é isso aí, e a gente vai no Nessa. Então, até o próximo dia, até o próximo episódio, até o próximo vídeo e partiu!